amigos do canal do Cícero e da Madalena. Mais uma vez hoje estamos indo na Dona Nelly. Nós já fomos à igreja de manhã e estamos indo agora lá para almoçar. Provavelmente nós vamos nos encontrar com o Paulo Basile e a sua esposa, talvez seu filho também, que é um inscrito e amigo nosso. E vamos rever a Dona Nelly, seu João, os filhos e todos ali. E esperamos ter uma tarde abençoada, um almoço abençoado, uma tarde abençoada, até o momento em que estivermos ali, que Deus esteja conosco e também na volta, né? Que possamos ser ricamente abençoados e que vocês possam participar conosco e mais uma vez nessa aventura. É uma aventura? Pois é, pessoal, a Madalena está falando nessa aventura. Em breve, Deus continuando nos abençoar como está abençoando, nós vamos ter mais matérias para vocês, viu? Nossos planos é que o canal cresça. Nossos planos é que as amizades que a gente tem se tornem bem mais próximas de nós. Mais sólidas. Exatamente. Sinceras. É o caso do Paulo Basile. Paulo Basile entrou em contato conosco e disse que queria nos conhecer. Aí atrás dos nossos vídeos tem um vídeo postado da nossa ida na Dona Nelly, quando a gente se conheceu. Ele foi em casa, depois ele queria conhecer Dona Nelly e seu João, nós levamos ele lá. E agora a Dona Nelly chamou ele e nós para almoçarmos lá. E é isso que eu quero, a amizade, não para ir almoçar, gente, é bem claro, que senão dá a entender que eu tô querendo amizade só para comer e tudo mais, não é isso. Faz parte, né? Então o que a gente quer é ter amizade assim, sincera, bonita. Isso faz bem para a alma, rejuvenesce a gente. Então nós estamos indo ali. Aí nós vamos gravar para vocês. Eu sei que vocês amam o seu João e Dona Nelly. Tem uns abraços que eu tenho que entregar de inscrito que pediu para entregar para Dona Nelly e para o seu João. Quando nós formos no seu Deca também tem abraço para a gente entregar para eles. E assim vai, né, bem? Sim. Vou falar no seu Deca, gente. Lembrem dele em oração, que ele sofreu um acidente esses dias. Quebrou o fêmur. Está acamado. A gente não sabe por quanto tempo. Só Deus é que sabe. E ele, por ser uma pessoa idosa, então vocês sabem que o processo é lento. Mas, querendo Deus, logo ele sairá dessa. Nós estamos orando por ele. Muitas pessoas, né, estão orando. E ele vai ter a vitória muito breve. E na verdade é o seguinte, o seu Deca, ele não para. Pra gente que tem essa amizade com ele, sabe. Ele pula às 5 da manhã e não para. Então não está sendo fácil para ele, né? Para ele que é uma pessoa ativa. Está sendo muito dificultoso. Como ele só, então tá bem difícil para ele, eu imagino. Eu fiquei sabendo, né, que me falaram que estava chovendo. Eu não sei se ele estava voltando para casa enquanto chovia ou se ele saiu para fazer alguma coisa enquanto chovia. Foi quando ele caiu e com 80 anos o fêmur, logicamente, já não tem a resistência de um jovenzinho de 30, né? Aí quebrou. Mas graças a Deus foi uma equipe médica que operou ele de qualidade, então agora cabe a ele recuperar-se. É onde também, tá vendo como que é bom? É onde também o canal faz o quê? É, a conexão, né? Entre vocês, nós e eles. E entre eles, vocês e nós. Entre ele, nós e vocês. Então nós somos uma família. Então peço oração a todos, todos, pelo seu Deca. Porque aquele homem tem uma alma, um espírito que... E eu tô, mas a Madalena, analisando da gente ir lá em breve, viu, pessoal? Fazer uma visita para ele, porque é necessário para nós também. A gente não quer estar com a pessoa só nas horas boas, é, né? Verdade mesmo. Na hora que tá todo mundo feliz, todo mundo sorrindo, e ali comer,
saber, então a gente quer participar das dores também. Como estamos participando aqui de longe, mas estamos pedindo a Deus misericórdia por ele. O tempo todo, né? É. E tá quente aqui hoje, pessoal. Pensa num calor. Verde no cacho? É. Estralar? Interessante. É de estralo ou pipocar? De estalo? Pipocar? De pipoca? Pipocar mamona verde? Estralar mamona verde? Estalar mamona verde? Estourar? Essa nossa língua portuguesa, ela tem umas coisas que é impressionante, né? Passamos aqui no lugar que a gente corta para sair aqui. Agora daqui para frente já é terra. Daqui para frente sim, ali na frente já é terra. Só mais esse pedacinho de asfalto e o restante é terra. Aí entra de fato na zona rural, né? É. Começa o bairro Pinhal. Pinhal. Chegando. O bom da roça é essa sombra, né? Essas sombras. Elas nos refrescam bastante. Chegamos, vamos deixar o carro na sombra e vamos fazer uma visitinha para os nossos queridos. Você desce ali e pega meu chinelo? Pego, tá onde? Acho que tá no chão aqui, porque eu não vou pôr a sandália não. Tem um cachorrinho aí já. Olha quem foi que veio nos recepcionar aqui, ó. Esse cachorrinho eu não tô conhecendo ele não, gente. A não ser que seja do filho dela, né? Olha lá. É deixar na sombra, né, Chico? Uhum. Deixar na sombra é melhor, né? É. Vamos lá, Madalena? Vamos. Tá quente.
quente aqui. Tá dentro. Quente, tá bem quente. Olha lá o seu João. Fala, seu João! O senhor tá bom? Passou aqui agora em carro? Seu João ali, ó. Oi? Aonde? Aonde? Chegou algum aonde homem aí? Tem um homem. Nós vamos aí, uai. Eu vou ali ajudar o seu João que ele pediu. Fazer força lá. Então a Madalena vai na casa da dona, lá pro lado da dona Nelly, né, Ben? Você vai lá? Eu vou. Você vai indo e eu vou filmando. Tá bom, então vamos lá. Eu tô meio cachingando, é cachingando que fala, Madalena? É. Tô meio cachingando, machuquei o pé. Meio manqueba, né? É, meio manquebinha. Oi, Patrícia, tudo bem, querida? Oi, Rogério, Priscila, Fábio, meus netos queridos, visitantes do canal, Deus abençoe. Cássia, Débora, Bruno e todos os demais. Ené Taiada, Rafael. Não é tão pesado, mas também não é tão leve. Essa é tão segurada, né? O que, que o senhor tá caxingando também? Hã? Tá caxingando também? Não, eu... O senhor tá mancando? Não, eu fui carregar o negócio. Tudo bem com você, Madalena? Tudo bem, senhor. Tudo bem, graças a Deus. Então tá bom. Vamos chegar pra lá. Ou vai firmar e descarregar o negócio? Vou firmar. Vou firmar aqui. Eu vou levar lá agora na que você trouxe. Tá bom, seu João. Leva lá. Aí eu vou ficar na sombra, Cícero. É, né? Ah, meu Deus do céu, não dá pra ficar no sol, não. Tá terrível, gente. Ai, Cícero, cuidado. Não, não. Ah, já tirou? Graças a Deus. Quase caiu do lado do Cícero. É. Enroscou a parte de lá. Ele enroscou ali. Machucou, Cícero? Ei, o Cícero já tá com o pé machucado, agora machucou o braço. Mas faz parte da vida, né? Arranhou a lata. Não caiu por graça de Deus. É. Não foi por sorte. Ele enroscou lá. E veio pro seu lado. Pegou em mim. Pegou no rosto aqui, ó. E pegou aqui, ó. Vou chamar o SAMU, ó. Chamou o SAMU que machucou meu braço. Ai, que dó. Caiu aqui ainda. Ah, foi? Mas isso é normal, gente. Isso aí é pro dia a dia mesmo. Então, e já tava com o pé machucado. Pegou, porque ele enroscou aquela ponta lá, ó. Ela enroscou, daí o peso veio tudo pra cá. A gente não esperava que fosse enroscar. Também que o cabo é macho, né? Ainda, é macho. Como diz? Até não desmaiar, desmaiou. Vem pro lado mais fraco, né? O cabo é forte. Pois é, rapaz. Vamos lá, velho? Ah, sim. Não, mas é só é magrinho, mas tem um pouquinho de força. Já tem, eu. No dia a dia eu tô acostumado, né? É que na verdade, se ele tivesse enroscado e viesse igual, ele ia descer certinho assim. É. Cabo certinho, sim, meu Deus. Obrigado, viu? Isso é normal. Falou? Gente do céu. Olha, tá ficando bonito ali, bem, ó. É mesmo? Ficando caprichado, hein? Tá. Toda partida, meu, hoje não tem uma florzinha mais, ó. Ai, que dó, né?
É mesmo. Cachorrada. Olha aí. Não tem comida, não tô com comida aqui. Tá achando que tá com comida? É. Lá vem! Ô, Cícero! Oi. Lá vem! Falei pro seu João aqui? Não! Falei pra ele que o senhor não brinca com ele pra ele vir me visitar, ele não vem, não, é. Chegou agora, chegou agora, é? Chegou agora! Foi! Dona Madalena! Sinto-se em casa, viu? Também! Sinto-se em casa! Tudo bom? Bom também! Dá um abraço no meu paizão aqui! Como você tá? Bom! Bem! Bem! Bem, Deus! E você, moço? Agora? Agora? Bem? Fala, irmã, seu João. Parece que você já estava comendo? Eita! Deixa eu cumprimentar a irmã. Irmã, tudo bom? Deus abençoe. Bem, Deus abençoe você. Tudo bem? Tudo bem, seu João? Seu João, já cumprimentei já. Eu já cheguei, já chegou. Cadê a Dona Nelly? Segura aqui. Oi, Dona Nelly. Tudo bom? Fala, companheiro. Você tá no bem bom aí, ó. Tá no escurinho ali, ó. Olha lá a Madalena lá, cumprimentando. De longe, assim, é? O pessoal gosta. Vou mostrar pra vocês agora a Dona Nelly. Dona Nelly. Ô, Dona Nelly, desculpa, não foi possível vir mais cedo, viu? A gente tá acostumado a vir aqui a Dona Nelly, pessoal, e a gente ama aqui, mas só que não foi possível vir mais cedo. Hoje nós tinha compromisso de manhã. Tá bom. Tudo bem, Dona Nelly? Aí, ó, aqui, ó, a Dona Nelly já pirraçando a gente, pessoal. Prontinho. Graças a Deus, tá tudo bem, né? Bom, agora o seu João acabou de fazer uma oração aqui, e o pessoal vai começar a pegar comida. Ali tá o Paulo Basile, né, Paulo Basile? Olha pra cá, dá um tchau. Agora é a minha vez, eu vou comer sua salada. É, ali tá a esposa dele, o meninão ali que não para de crescer. Meu Deus do céu, o menino tem 10 anos, olha o tamanho dele, ó. A Dona Nelly ali. E a sogra do Paulo Basile, que era santa de Deus lá. Olha lá. Caldo, né? Paulo Basile, eu comentei com você sobre o seu Deca, né? É, de nós de lá. Eu vou falar agora. Seu Deca tomou um tombo, quebrou o fêmur. Ô, louco! É, nós tava comentando no carro ali. Você agora. Arrepiou agora de falar isso aí. Quebrou, foi operado, tá convalescendo na cama, mas tá no desespero porque ele não gosta de ficar parado. É que nem Dona Nelly também. É. Então eu tô falando pra você de primeira mão. Mas nós vamos fazer de tudo para ir lá. Se Deus quiser, fazer uma visita para ele. Vamos lá fazer a visita. Mas tá bem. Graças a Deus. Bom, agora vamos comer, pessoal. Tá na hora, viu? Olha o franguinho. Tem franguinho na panela. Isso aqui tem mesmo. Ah, Madalena. Vou pegar a comida também que eu vou comer, gente. Paulo já tá na salada dele. Ah, eu já dele. Tô só na saladinha, né? Isso aqui é engano, porque aí depois que ele desligar a câmera, eu vou atacar com a comida mesmo. Você é esperto, Cícero. Tá certo. Meus amigos queridos, ainda bem que tá fresco aqui na chácara do seu João, viu? Porque, meu Deus do céu, que calor que tá na cidade. Mas aqui tá de boa. Depois que vem a chuva, olha que bênção de Deus, gente. Olha que coisa mais graciosa. A chuva é vida mesmo, não tem como negar, né? Não tem como negar. Olha só. Olha só. A Dona Nelly tem uma mão abençoada para fazer plantação de flores, viu? Olha, tá vendo? Eu vou ali porque o Paulo me chamou para mim gravar algo ali. Eu vou lá ver o que ele tá aprontando lá para mim. E as mangas esse ano vieram tarde, pessoal. Dá uma olhada. Tá vendo aqui, ó? Vieram tarde, ó. Foi muita seca e geada, né? Agora que tá nesse ponto aqui, ó. Nem pensar em chupar manga por enquanto. Tá vendo? Vamos ali. Vamos lá ver o que o Paulo quer. Fala, Paulo. Cadê, ó? Então. Viu, Cícero? Por causa do conhecimento da roça. É. Mostra pra ele. Estão ali com o biquinho aberto esperando comida. A senhora estava passando e como é que a senhora descobriu? Pelo conhecimento aqui, da roça, né? Eu comecei a olhar aqui, meu Deus. Ah, já vi. Já vi. Gente, tá. Ó, três. Pega aqui comigo, Preto. Bichinho lá.
esperando comida. Tem filhotinho? Tem. Três. Ela que viu, né? Não viu nada, Madalena. Ela, lá dentro, Madinho. Olha lá, Madalena. Lá Madinho, menino. Tá vendo? Coisa mais linda, Madalena. Vamos ver as coisas de Deus, Nossa, que será que não tá quente aí? Ah, o animal, o pássaro sabe o que faz, né, bem? Olha lá, gente, que coisa mais fofinha, ó. Olha só. Tá vendo? Ai, que bonitinho. Olha só. Que é comida, né? Esses passarinhos ali, ó. É, registrado, hein? Registrado, né, Silvio? Registrado. Como que é a natureza, que né? Que gracinha, né? E o conhecimento dela foi porque ela viu, ela falou, ó, tem pinuche, tem ninho aí. Ela viu. Ela se ligou por conta disso, né? É, por causa da volta. Eu já ia passar aqui e não ia ver nada. Não, eu também não, também olhando ali, nada. Você viu, Madalena, os três bem pequenininhos? E manga, gente, nada ainda? Nada. A dona Nelly falou o que pra sua mãe? Tem duas ali, já fiquei de olho nela quando cheguei. Então, sou uma minha. Então vamos lá, então vamos derrubar, Zinilda. A gordura derrubar. Cadê a vara que estava aqui o ano passado? Não tem mais, viu, Madalena? Lascou tudo. A corruíra cantando, Paulo. Nossa, olha que coisa linda. Vamos achar a vara, Zinilda. Aqui, eu tentei achar. Ah, um pé de flamboyant também deu poucas flores esse ano, hein? Dá pra catar a manga ali. Eu tinha vontade de inventar aquilo com o Cícero, como é que ela vem? Lembra que ele tinha aquele negocinho dentro da coisinha com a lotinha preta? Que ele quebrou a casca? Lembra? Jatobá? Não é jatobá, é outra coisa. Não, Cícero não. Não, não é jatobá. O Cícero sabe o nome, daqui a pouco ele vai falar pra vocês. Você tá falando daquela árvore que é lá de Minas Gerais? Não, aquela que você comeu aqui na Dona Nelly, que tava ali, você achou. Você Ingá. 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 Mas ele tem lá do outro lado, ó. Ela, o pé tá lá no outro lado, lá. Ó, o pé tá lá no outro lado ali, ó. Por ali assim que o pé tá. Eu não sei se é. Eu não sei se é naquelas casas lá que eu tô mostrando aqui, ó. Ah não, não, não sou naquelas casas ali não. É pra cá, Paulo, ó. Pra cá, ó. Aqui pra baixo, ó. É, aqui pra baixo. É Ingá de metro que eles falam. Ingazeiro. Ingazeiro. Fruta é comigo mesmo. Fruta é comigo mesmo. A Madalena pro lado de uma manga, pro lado de um. De uma banana. Joga aí! Joga, pode jogar. Não, tá aberto. Joga aí. Aberto, ai, ai, ai. Dá a banana aqui, uai. Pronto. E ela sempre foi assim, viu? Sempre foi desse jeito. Tem mais aí, hein? Olha a Madalena cutucando, ó. Só que tá verde ainda, não viu, verde? Tem que pegar no palo. Enfia e torce, bem. Ela tá fendida, não tá? Ela tá com o olho. Ah, não, tem. Não, o pau tá fendido? Tá. Então enfia e torce. Mas então, não tá conseguindo? Cadê, Madalena? Quer que eu vou? Agora você torce. Deixa eu ver. Olha que fresquinho o vento, ó. Nossa, que fresco, o vento é. Nossa, é uma delícia, né? Aí, Paulo, torce, torce. Não, você torce, Paulo. E vai torcendo. Faz que nem o jacaré, o crocodilo. Ah, pronto. Foi cada um fica um pouquinho. Cada um tem que tentar um pouquinho. Ah, meu Deus. Vai perder a outra assim. Não tem que ter dó. Não, vai perder mesmo. Ela tá muito junta. Não tem como você desparcerar. Só foi um milagre. Eu vou ter que chegar aí e fazer um negócio. Só eu tô pensando. Paulo, abre ela assim. Bota um pauzinho no meio do gancho. Um ganchinho, é. Se virar. Aí, pegou, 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 agora pegou. Aí. Aí, agora pegou. Mas a outra veio junto, não veio? A outra veio junto? Nossa. A outra foi, mas tá verdinha. Eu falei pra você que a outra vinha. Ó, mãe. Não, segura não, tem que segurar. Você já vai nem comer. Não, precisa comer. Esse aqui é só... Ô, irmão Vanderlei. Essa senhora querida aqui, ó, da Congregação Cristã também. Meu Deus, ele é de São Paulo. É um irmão querido que eu tenho lá da congregação. Foi o primeiro inscrito que eu tive o prazer de me tornar amigo. É. Olha lá, ó. Ah, pegou mais uma. Tá de vez, né, Paulo? Tá de vez. Vai manchar a roupa, filho. Mancha, ele mancha, mancha. O óleo mancha. Mancha, meu amor. É, tem um líquidozinho que sai e mancha. Peraí que eu vou pegar essa cola aqui, senhor. Tá vendo? Vai lá, rodinha no pé.
Quando, qual é? Eu achava que não tivesse nenhuma, viu? Já achou, já são quatro com essa, Madalena? Nossa! Aqui pode, né, filho? Já não pode. Por quê? Caminhonete passou cheio de... Ah, sim, normal, normal. Aqui é sim, normal. Caminhonete. Lá não pode, né, se o policial tem que ajudar a montona. Tem mais uma? Tem, eu acho que tá de vez. Tá, né? Para, quieta. Dá pra comer com sal, né? Vinagre. Engraçado, a gente quase que come ela verde quando tá começando. Depois que tá bastante no pé, madura, começa a enjoar. É, enjoa aí, já não quer mais nem sair. Olha lá, pegou mais uma, torceu, já era. Aí, tá vendo? Torceu, ele vem. Tá de vez essa daqui, ó. Nossa, tem... Tá, Madalena, tá babando já. Queimando aqui, esse negócio queima. Gente. Queima, o leite queima. Pode foi buscar água. Vou lavar, baldinho com água. Aí, agora tá. Quer, Paulo? Não, muito obrigado, viu? É, só olhando. É, exatamente. Ah, meleque. O baldinho tá ali no chão, ó. Não é deliciosa as primeiras mangas, não? Quer não? Certeza? Madalena come nem se suja. Só dá nós. Parece que nós viemos da Etiópia. A vontade era grande. Deu mais a Madalena, amor. Eu também acho que a mãe, né? É. Tem que ter faca? Tem que sentar perto da mesa, pegar uma faca, a manga bem madura. Não, não. O negócio tá verde. Manga verde. Manga verde eu não gosto também. A Madalena ali tá com a boca tudo lambuzada de manga, olha lá. A Madalena não chupa manga, ou então ela come melancia, ela se lambuza todinha. Você vai comer uma também, Cícero? Nossa, queria até se mais sobrar, mais. Né, pai? Não sei se vai sobrar, não. Não, agora é só com sal. Mas não dá pra ver a mãe do bichinho, olha que ela tá falando ali, mas... Não dá pra ver, não. Olha lá, ela chegou. Olha lá, ela. Ela? Paulo, dá a chegadinha aqui. Cadê a bichinha? Tá lá dentro, ela entrou lá dentro. Olha, entrou lá dentro. É uma... Tá parecendo que é um tico-tico. Tá lá dentro, Paulo, ó. É um tico-tico. Só que eu tô pegando só a folha, porque ela tá lá dentro dando comida pra turminha dela. Eu vou tentar encostar devagarzinho, mas ela vai voar. Olha lá, olha lá, olha lá. Cima aqui, ó. É um tico-tico, olha lá. É. Foi embora. Olha, gente, é isso que vale a pena a gente morar na roça. Olha lá, ó, entrou lá dentro, ó. É o macho, né? Eu não sei, bem, tá parecendo que o macho tem um tupetinho, né?
Tem um negocinho esse vermelho. Esse aqui que tá lá em cima tinha um tupetinho que saiu. Então é o macho. Esse aqui tem um tupetinho vermelho. A turminha tá lá, com a boquinha aberta lá. Opa, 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 opa. Assim, agora melhorou. Não, mas é dois pés, né, Madalena? Uai, não é cachorro não, Cícero. Passarinho. O que negócio é esse? Ah, turminha. E aí, beleza? Hein? Olha a mãezona ali, ó. É. Olha lá, a molecadinha lá. Tá um animal aí que eu não confio, viu, pá? É? Não, porco eu não confio. Porque ele pega, né? Rapaz, não confio mesmo. Pediu os porquinhos pra ela. É, ela achou por bem fazer isso, eu também achei que era melhor, Paulo. Era pra você descansar. Ela, é. Né, é muita criação, né, Cícero? Muito, graças a Deus, né? É. Isso aqui para dezembro vai estar muito. Oi! Oi! Hã? Olha só! Vai! Puxa o chão, né? Você, do dedo lá que nós viemos de manhã, tá no mesmo lugar. Eu não sei não se ele levanta para andar. Levanta! É. Só é folgado, né? Mas levanta sim. Olha a turminha aqui, ó. Olha o machinho ali, Paulo. Aquele branquinho é o macho. O branquinho é macho? É. Mas você pega alguma coisa aí. Tá, ele pega o que vem pela frente e come mesmo. Aqui lá tem brinco, Paulo. É? Aquele porco lá tem brinco. É, a senhora falou brinco, né? Não sabia. Olha lá, tá com brinco. Olha lá. É dois ainda aqui. Dois brinquinhos ainda. Olha lá o outro lá atrás, também tem esse, senhor. Lá no fundo. Ah, tem, tem. Tá lá perto do portãozinho lá. É uma qualidade, né, Paulo? Bem cuidadinho assim, dá uns porcos bonitos depois, hein? Por que esse filho não podia deixar junto com os outros, só porque aqueles grandão não pode? Eu acho que deve ser partilha, né, pô? Ah, partilha. Se por acaso um daqui vir a morrer, é prejuízo do dono daqui, né? Ah, entendi. Então já tá meio repartidinho, é, já. É, já tá feita a partilha. Ela é bonitinha, né? A mãe? Olha lá. Olha que bonitinho. É um quantos dias hoje, seu João? 11 dias, né? 11? Você tá grande? Tá, 11 dias tá bonito. Ai, que espertinho. Segura ele. Segura ele. Segura, segura, segura. Segura pelo rabo. Segura ele pelo rabo. Respeita, rapaz. Espertinho, rapaz, você viu? É, ele quer brincar, ó. Quer brincar. Quer brincar, o negócio dele é brincar. Não sai, não. Pega aí, Zé. Pelo amor de Deus, ajuda aí, Zé. Tá olhando só. Pelo amor de Deus, vem na minha. Ele tá contente, olha lá, mas ele tá alegrinho, ó. Porque ele quer brincar. Que ele quer brincar. Fora, é assim um baterinho. A Uber aqui, bonito, bem, ó. Vai, vai, seu João. Fica bobeando, seu João. O bichinho vai dar um lé. Olha que bonitinho. Olha lá como é que ele tá feliz, ó. Amor, tá feliz, seu João, olha lá. Tá feliz, olha lá, ó. Tá. Eu gosto de patrinha, ó. Rapaz, soltar esse bichinho aí nesse pasto, hein? Rapaz, eu vou parar no rio. É uma alegria tanto que vai ficar que eu vou falar, hein? Eu vou cair lá no rio, vai. Vai. Olha lá, como é que tá esperto, ó. Também com todo mundo admirando desse jeito.
Aí, Ben, que ele quer carinho, Ben. Quer carinho. Isso aí, o Vai lá, vai lá. Que bonitinho. Quer que eu abra pra você? Quer? Agora é a hora de começar a cuidar dele, Ben. Amansar ele, né? Eu catei ele pros quartos, mas não aguentei segurar. Pesado, né? Vinha! Você vai ficar preso já. Poxa, essa farra. O que foi? Tá sozinho? Hein? Tá sozinho aí? A galinha te mandou. Vem cá, vem. Vem aqui, ó. A galinha, meu. Galinha, sossego. Ela tava te olhando. Ah, não vi. Ele quer vir aqui mesmo. Ele tá querendo comer alguma coisa. Vem, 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 vem. A outra galinha, onde é que tá lá dentro, ó? Vem, vem. Vem, olha que bonitinha. Comendo dentro de um coxo. Que foi feito com tambor plástico, tá lá comendo. Ah, vai embora. Vai embora. Eis aqui um pé de jurubeba, gente. Olha só, aí tá bem carregado, viu? Olha os cachos. Olha que beleza. Daqui um dia já tá pronto pra começar a fazer conserva dela. Gosto muito dessa. Eu uso ela como alimento e gosto muito ela, às vezes até com pimenta mesmo. Um pouquinho de cada uma. Se ele escapar, vai ser sorte. Às vezes escapa, viu, Paulo? Muito miudinho. Olha o tamanhozinho dele. Tomara que escape, porque é pequenininho demais, né? Tomara que escape. Ô, meu filho, chegou a hora de comer, não tem esse negócio não. Ai, filho. Olha o pequenininho. Olha que neném. Bonitinho, né, velho? Tadinho. Os outros grandão, ele é miudinho. Tentando mamar, gente, ó. Ela não deixa, ela fica se movimentando. Tem que ser ela deitada. Aí tentando, ó, que bonitinho. É muito pequenininho. Tá tentando mamar, vem ver. Quase que toma. O Titi tá tentando mamar, não consegue, coitado. Olha lá, vem, olha a boquinha. Pegou. Ah, é muito pequenininho, ele não alcança. Ele pega, mas ele é muito miudinho. Olha lá, vai ter que arrumar uma escadinha pra ele. Olha lá, pegou. Aqui é ruim pra engolir. É, pendura. Que gracinha. Oh, mas você já vai embora, rapaz. Volta lá. Volta lá, vai. Tenta mais. Tenta, vai. Ele gosta daquela teta. É, só pega aquela lá. Olha lá, vai. É porque acho que é mais fácil de pegar. Aí. Olha lá, vai. Que bonitinho. Vai, de novo. Vai, de novo. Só pega aquela lá, Madalena. Ó, pegou outra vez, ó. Tem que fazer uma força na coluna. Não tá indo todo nada, hein? Amamentando, né? Ah,
Lá vai, lá vai. Tá com fome mesmo, olha aqui de ação. Só pega naquela lá, vem. Só vai naquela lá. Não sei qual o motivo. Mas se der leitinho separado, não pode? Pode, pode. Dona Nelly faz isso. Vou até ver de perto esse negócio. Olha que bonito. Aí você sai da vantagem, viu, Cícero? Ele é grande, né, Paulo? Ele é grandão, pra ele é fácil, olha lá. Olha que beleza. Pode escolher qual que ele quer. Mas o pequenininho lá é muito miudinho, olha lá. Ah, esse tá... Brigando. Brigando não, brincando, né? Que eles não estão brigando, estão brincando. Esse seu rapaz falou que não é isso aqui que eles comem, né? Os pequenininhos. Ele dá outro tipo de comida pros pequenininhos, né? Não, não é. Olha que bonitinho, brincando. É. Oi! Minha avô. E aí, como é que tá essa amora aí? Tá boa? Ô, Madalena, mas você tá comendo novamente, bem? De novo, novamente, outra vez, bem? Ai, ai. Pra conservar a beleza? Que beleza, não. Madalena, quando ela tem a oportunidade de encontrar fruta, come mesmo. Tá certinho. Maria Fruta, é. Até amor. E tem umas grandes lá que eu vi lá, ó. Deixa eu ver, bem. Mostra aqui pra gente. Nossa, é grande, hein? Olha que beleza. E doce. Ô, coisa boa. Dá um suco. Não dá nem tempo de fazer suco. Não dá não. Faz suco na boca mesmo. Não vai comer não, Paulo? Não, não sou muito não. Eu gosto, mas não sou muito. Tá um mel, tá um mel. Até o menino da cidade aí tá comendo. É. É. Esse aí, essa bomba aí tá que puxando bonitinha. Pra onde? Vocês... Joga lá pra cima. Que bomba. Uma bomba ali. Entrou debaixo. Debaixo da asa. São quatro que ela tem. Dois amarelinhos. Olha lá, olha lá. Vai entrar, vai entrar, vai entrar. Entrou. Ai, que delícia. Busca a proteção da mãe, né, Bê? É. Eu acho que chocou faz pouco tempo, porque eles estão miudinhos ainda. Não, é. Olha lá, entrou, entrou lá debaixo. É uma galinha pescoço pelado. Lá embaixo. Uma rolinha assim? Uma rolinha perto dela. Desceu agora um chupinzinho. Isso, aconteceu uma coisa maravilhosa hoje aqui, olha, nós estávamos passando aqui. Que foi? Hoje de manhã? É, hoje de manhã. A hora que nós chegamos, a galinha estava andando, botou o ovo e saiu. O ovo saiu rolando aqui pra baixo. Que daí teve que pegar o ovo e levar pra Dona Nelly. E a galinha não queria comer o ovo. Ela botou do nada? Botou do nada. E o ovo foi embora aqui? Foi embora e ela foi embora também, viu? Aqui, Paulo, ó. Foi bem aí. É? É. A galinha mais velhinha. Eu acho que ela não tá mais querendo cuidar do ovo, não. Ah, mas essa foi boa. Ainda bem que você estava aqui. É, a gente estava ali no galinheiro, viemos, foi bem aqui perto da árvore mesmo. A gente tava ali, aí a gente só viu que o ovo saiu rolando aqui, a galinha indo embora para lá. Cada coisa. Olha a tamanhozinha daquela lá, Paulo. A miudinha lá, que bonitinha. É, o carijó, né? Carijó que eles falam, né? É galizé, né? Galizé. É. Olha lá o pintainho dela. E onde você vê frango, né? Galinha, frango, galo. Jeito. Ali de baixo, ali naquela estrutura, ali tinha bastante de manhã por causa do calor. Fazia tempo que você não saía assim um pouquinho, Paulo? Ah, fazia tempo, hein, Cícero, que eu não estava saindo mais agora, fazia um pouquinho de tempo. Ô, Paulo, você sabe que naquele ninho de tico-tico pode ter um filhote daquele chupim lá, né? Pode ter também. Pode ter também. Que ele cria? Ele vai, o chupim vai lá naquele ninho de tico-tico. Tira um ovo dela e coloca um ovo dele. Aí ela cria como se fosse um filhote dela. Então a mãe tava com preguiça de cuidar do filho. Não, o chupim, por isso chama chupim, ele não quer nem saber não. Ele vai lá, ele bota lá e o tico-tico cuida. Já vi com a Madalena aqui já acontecer isso. A gente tá vendo ela dar de comer para eles. Que é aquele pretinho que tá lá, Cícero. Isso, que eu tô até gravando ele ali, ó. Você tá falando que aquele pretinho que tá andando lá, aquele passarinho lá, vem? Aquele ninho que a gente tava lá em cima... Ela vai lá, quando a mãe não tá, joga um ovo pra fora, bota o dele e sai e vai embora. É. E a mãe cuida do filho. Cuida dele, do filhote. Ai, que folgado. É. Ai, que linda que ela é.
Olha que bonita que ela é. Bonita não. Você vê como é que fica à vontade? Porque aqui ninguém mata, né? É, fica tranquilinha. Fica bem sossegadona lá. Lá pro lado lá de Minas mata, você bastante ou não? Agora não pode mais, né, Paulo? Agora o pessoal não deixa mais, né? O Ibama se pegar da zebra, né? Olha o sossego desse bichinho aqui. Oi! Já vou! Fica me chamando pra tomar um café ali, gente. Mas olha só. Que sossego. Olha que belezinha, ó. Que vida mansa, rapaz. Não se pode nem dormir quieto. Negão. Acorda, moço. Que sossego, hein? Eu quero dormir, ó. Tá bom, eu deixo você quieto. Eu deixo você quieto, tá bom? Olha, gente, essa orquídea, que gracinha. Olha que beleza de flor. Tá vendo?